E agora, chamar esse grande nome do hip hop nacional, Mano Brown! Boa noite. Bom, eu vim aqui representar a mim mesmo. Não vim representar ninguém, certo? Eu não gosto do clima de festa. Não gosto, acho que a cegueira que atinge lá atinge nós também. Isso é perigoso. Não tá tendo motivo pra comemorar. Tem, sei lá, quase 30 milhões de votos pra alcançar aí. Não temos nem expectativa nenhuma pra alcançar, pra diminuir essa margem. Não estou pessimista, sou realista. Eu tô vendo. Eu não consigo acreditar que pessoas que me tratavam com tanto carinho, pessoas que me respeitavam, me amavam, que me serviam o café de manhã, que lavava meu carro, que atendia meu filho no hospital, se transformaram em monstros. Eu não posso acreditar nisso. Eu não posso acreditar que essas pessoas são tão más assim. Se em algum momento a comunicação o pessoal daqui falhou, vai pagar o preço. Porque a comunicação é a alma. Se não está conseguindo falar a língua do povo, vai perder mesmo. Certo? Falar bem do PT, para a torcida do PT, é fácil. Tem uma multidão que não está aqui, que precisa ser conquistado. Ou a gente vai cair no precipício. E eu tinha jurado pra mim mesmo nunca mais subir em palanque de ninguém. Entendeu? Porque política não rima, não tem swing, não tem balanço, não tem nada que me interessa. Eu gosto de música. Mas eu tô vendo casais se separando, amigos de 35 anos deixando de se falar. Tenho amigos. Se eu puder falar, vai ser bom também, eu vou parar também, já era e foda-se. Certo? Tenho amigos que eu não tenho mais como olhar no rosto deles por causa de política. Certo? Não vim aqui pra ganhar voto. Porque eu acho que já está decidido. Agora, se falhou, vai pagar. Quem errou vai ter que pagar mesmo. Certo? Certo? O que você está fazendo aqui? Não gosto do clima de festa. O que mata a gente é a cegueira e o fanatismo. Deixou de entender o povão, já era. Se nós somos o partido dos trabalhadores, partido do povo, tem que entender o que o povo quer. Se não sabe, volta pra base e vai procurar saber. E a minha ideia é essa, fechou.